todos se encontram. Aprovado o parecer. Dar as boas-vindas aí na casa ao deputado Altair Silva, secretário da Agricultura do Estado de Santa Catarina. Seja bem-vindo. Iniciamos os trabalhos com o deputado João Amin. Bom dia, deputado. Bom dia a todos. Bom dia ao turista, ao Altair, que está aqui hoje. Eu começo relatando o ofício 92, de autoria da entidade social ONDA, Organização para o Movimento e de Esporte Adaptado, com sede em Florianópolis, que não apresentou todos os documentos, e o meu parecer é pelo diligenciamento para que a entidade se manifeste. Parecer ao ofício 92.6/2021, de autoria da entidade social, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Retiro de pauta o 257.2 e relato 340 nesse momento, de autoria do deputado Jair Mioto, que institui o programa Estímulo à Implantação das Tecnologias de Conectividade Móvel no Estado de Santa Catarina para viabilizar a chegada da tecnologia 5G. Das manifestações advindas dos órgãos consultados, a PGE opinou que a matéria não tem vício de inconstitucionalidade material formal. Registro que a matéria não está elencada constitucionalmente entre aquelas cuja competência é privativa do governador do Estado. Porém, no que tange ao artigo 4º do anexo 1 do projeto de lei, entendo que tais dispositivos são injurídicos, pois não inovam o ordenamento jurídico. E, nesse passo, corroboro com a manifestação da PGE, no sentido de que as leis não servem para propor sugestões ou indicações aos municípios. Assim, relativamente à juridicidade da matéria, vislumbro a necessidade de erradicar da proposição o artigo 4º. Portanto, eu apresento essa emenda supressiva. Finalmente, em relação aos demais aspectos regimentais, ao meu ver, não há óbice a regular a tramitação da proposição. Voto pela admissibilidade com a emenda supressiva que ora apresento. PL 340.7/2021, de autoria do deputado Jair Mioto, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria nos termos da emenda supressiva apresentada. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. PL 484, do Governo do Estado, que autoriza a doação de imóvel no município de Águas Mornas. O referido imóvel ele tem a finalidade de implantação de um centro de convivência e lazer em prol da comunidade. Portanto, eu voto pela admissibilidade do projeto de lei. Parecer ao PL 484.0/2021, de autoria do Governo do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontra, aprovado o parecer. PL 4.5/2022, de autoria do deputado Zé Milton Schaeffer, que consolida os atos normativos e concede o título de utilidade pública estadual para fim de declarar de utilidade pública estadual a Casa da Infância Associação Beneficente de Criciúma. Trata-se do projeto de lei. E faltam alguns documentos da entidade, portanto, eu voto pelo diligenciamento para que a entidade sane essa falta de documentos. PL 4.5/2022, de autoria do deputado José Milton Schaeffer, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Seria isso, presidente. Pauta limpa, deputado João Amin, muito obrigado. Deputado José Milton Schaeffer, seja bem-vindo, bom dia. Passamos agora à pauta, deputada Ana Campagnolo.
Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas deputados. Eu começo retirando de pauta os três primeiros projetos que estavam sob minha responsabilidade. Os três são de autoria do deputado Tiago Frigo, 346, 342 e 344, sobre a inclusão de atividades extracurriculares obrigatórias. A gente está retirando de pauta até a próxima reunião. Sobram sobre minha responsabilidade, então, três projetos. O 337.1, do deputado Ricardo Alba, que é bastante simples e já muito conhecido na Assembleia Legislativa esse tipo de projeto. Um projeto que consolida as leis que dispõem sobre a instituição de datas festivas alusivas em Santa Catarina para instituir o Dia do Peixe. Nosso parecer e voto é pela aprovação. PL 337.1/2021, de autoria do deputado Ricardo Alba. Parecer e voto da relatora pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Sob nossa responsabilidade ainda, o projeto de autoria da deputada Paulinha, 0010.13/2022, resumidamente, o projeto de lei consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito de Santa Catarina para a Associação de Basquetebol do Vale do Itajaí, do município de Balneário Camboriú. Nosso pedido de diligência é bastante extenso, tem mais de 9 páginas, mas, resumidamente, nós diligenciamos a Associação de Basquetebol do Vale do Itajaí para que encaminhe autos e documentos faltantes em desconformidade com os requisitos legais para que possamos dar andamento a esta proposição da deputada Paulinha. PL 010.3/2022, de autoria da deputada Paulinha, parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontra, aprovado o parecer. Projeto de lei 6.7/2022, de autoria do deputado Gessé Lopes, que reconhece o risco de atividade e a efetiva necessidade do porte de arma de fogo ao atirador esportivo integrante de entidades de desporto legalmente constituídas, conforme a Lei Federal 10.826, de 2003. Para este projeto, nós estamos apresentando um pedido de audiência pública, senhor presidente. Está apresentando o requerimento de pedido de audiência pública. Isso. Então, nós temos que votar o requerimento. Referente ao PL 6.7/2022, requerimento da relatora para realização de audiência pública. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Obrigada, senhor presidente. Deputado Fabiano da Luz, bom dia, seja bem-vindo. Deputado Mauro de Nadal, bom dia, seja bem-vindo também. Vamos passar agora ao deputado Márcio Machado. Pulando a pauta aqui, deputado Márcio, que os demais chegaram agora, vamos dar tempo para eles para... Bom dia, presidente, deputado Milton Obos, nobres colegas, deputada Ana, assessoria aqui que se faz presente. Só para título de registro, presidente, eu peço a Vossa Excelência que, não sei qual é o procedimento adequado, a deputada Paulinha está com um projeto do dia 16/11 do ano passado, que trata sobre o recebimento de projetos de engenharia. Já é a segunda reunião que, infelizmente, a deputada não participa e eu não consigo deliberar o projeto para poder que o Estado receba projetos de engenharia feitos pela comunidade, feito pelo gabinete, e que ele possa pagar a RT, porque daí faculta ele pagar a RT. Então, é só título mesmo de que registre em ata, né? Porque a segunda já reunião e trava o procedimento. Na minha alçada está o projeto de lei 86.1 do ano passado, de autoria dos deputados
Sérgio Mota, que dispõe sobre a disponibilização de lentes de aumento, lupas, nos estabelecimentos que especifica no âmbito de Santa Catarina. Então, ele vai, no artigo 1º, elenca os estabelecimentos, hipermercados, supermercados, drogarias, farmácias, lojas de departamento, lotéricas, agências bancárias, devem disponibilizar aos seus clientes gratuitamente lentes de aumento, lupas, para utilização de suas dependências. O projeto estava na alçada do deputado Maurício Kudilark, que fez alguns diligenciamentos, e um deles, a Associação Catarinense de Supermercados, ela se posiciona contra o projeto, no qual justifica a ingerência da atividade privada, no artigo 170, a Federação das Associações Empresariais de Santa Catarina, na mesma toada, a Secretaria da Fazenda, ela entende que o projeto não está na pertinência temática da pasta, e a Procuradoria-Geral do Estado não verificou vícios de ilegalidade e de inconstitucionalidade no projeto ora em exame. E aí, fazendo os estudos, no que tange às relações consumiristas, os três entes são de iniciativa concorrente. No que tange ao aspecto formal, saliento que não está no rol privativo do governo do Estado, nas leis complementares. E no que tange à constitucionalidade material, a Constituição, lá no artigo 5º, inciso 32, e na Constituição, artigo 170, ela trabalha com a questão da defesa do consumidor. Então, nesta toada, eu entendo que o projeto está apto para dar continuidade, e assim, o meu voto é pela admissibilidade do mesmo. PL 86.1/2021, de autoria do deputado Sérgio Mota, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Também na minha relatoria, projeto de lei 0363.3, de 2020, da lavra do deputado Fabiano da Luz, trata sobre imposto ICMS, no que tange a medicamentos utilizados na atrofia muscular espinhal. Uma luta do deputado já desde o início do mandato, né, deputado Fabiano, e que busca a isenção tributária específica de tais medicamentos, para que possa desonerar o custo, haja vista que são valores bem altos. Desculpa, se o deputado Márcio me permitir, eu sou o contrário. Dormiu, então, o cachimbo caiu. Então é uma declaração de voto. Dormiu, o cachimbo caiu. Não dormiu, o seu parecer foi meio longo, e aí eu realmente fiquei desatento. Aqui foi bem estudado, né? Mas eu... Ele relatou a questão da admissibilidade, eu, no mérito, sou totalmente contrário só, também. Mas eu, mesmo mas não podendo registrar, já que eu sou um chato para isso, eu declaro em ata, eu quero que conste em ata, que o meu voto é contrário. Ok, obrigado. Tá bom, dando continuidade, então, para não ser prolixo. Então, o projeto de lei, ele busca, tem esse não, fito. Não é Márcio, não é prolixo, é que o senhor estuda profundamente a matéria, então eu acabei ficando desatento. Eu que tive um déficit de atenção naquele momento ali. Obrigado, deputado. Tá bom. Então, dando continuidade aqui ao projeto de lei do deputado Fabiano da Luz. Na sua competência comum entre os entes federados, é possível, sim, a Constituição garante isto. Iniciativa legítima do deputado também, a Constituição também tutela. E, diante do exposto, eu voto pela admissibilidade e prosseguimento do projeto. Para
parecer é o PL 363.3/2020, de autoria do deputado Fabiano da Luz. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Só complementando que já está, né, no regulamento do ICMS, essa matéria já, o mérito dela já está concluso. Então, em discussão. Presidente, bom dia, colegas deputados. Bom dia. Na verdade, eu vi que o deputado Márcio Machado fez um voto muito conciso no anterior, mas nesse agora foi sucinto, e eu gostaria só de entender de que trata esta matéria, especificamente aqui do deputado Fabiano da Luz, tendo em vista a colocação de Vossa Excelência, presidente. Presidente, se me permite, Márcio. Presidente. Deputado Fabiano da Luz, o autor com a palavra. Eu vou resumir esse debate, porque a proposta, deputado Mauro, era isentar o ICMS do medicamentos ou gesso. E o governo do Estado já tomou e já fez essa atitude. Então, eu peço até para retirar, então, presidente, para a gente diminuir as discussões, os debates e as votações. Eu acredito, porque já foi internalizado isso. Isso, né, o governo decreto, já decretou a isenção desse pelo medicamento. Decreto da isenção, o projeto perdeu o seu interesse. Retirado de pauta. Mas agradeço ao deputado Márcio. Muito obrigado. Era isso, deputado Márcio. Muito obrigado. Passamos agora para a relatoria, o nosso vice-presidente, deputado Mauro de Nadal. Senhor presidente, a pedido do autor da matéria, eu estou retirando o projeto, porque ele deverá também requerer a sua retirada de tramitação aqui da casa, o PL 36.2/2021, da autoria do deputado Felipe Estevam. A pedido do autor, eu não vou fazer a relatoria desta matéria na manhã de hoje. Faço voto ao projeto de lei 23.8/2022, da autoria do deputado Valdir Cobalcini. Trata-se de projeto de lei que revoga o inciso 8º do artigo 111 da Lei 18.350/2022, que altera a Lei número 14.675/2009, que institui o Código Estadual do Meio Ambiente e estabelece outras providências. Esta matéria, ela foi lida no expediente de sessão plenária dia 24 de fevereiro de 2022, é uma matéria bem recente. E após análise do seu conteúdo, eu concluo pela aprovação do projeto de lei 23, devendo seguir a sua tramitação conforme determina o regimento interno desta casa. PL 23.8/2022, de autoria do deputado Valdir Cobalcini, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Só esclarecendo aí, né, deputado Cobalcini, equivocadamente foi revogado um artigo da lei anterior do Código Ambiental, que ela permitia a licença nos vários estágios, né? E erroneamente foi revogado, então nós estamos fazendo a reinclusão daquele artigo novamente na lei. Isso só para ajudar no raciocínio, presidente e deputado Mauro, enfim, colegas deputados. O novo Código Ambiental, ele permite, deputado Zé Milton, deputado João, uma licença parcial. Se ao longo de uma rodovia há necessidade de supressão de vegetação, essa terá segue um modelo tradicional. Mas se não tiver supressão de vegetação, pode ser, naquele intervalo, poderá ser concedida a licença e a obra assim inicia sem aguardar a supressão da vegetação. Então, ela permite a licença parcial do trecho, de forma que a obra possa iniciar de forma mais rápida. É isso, e foi um equívoco que lá, ao final, se esqueceu de fazer a revogação. Ok, encerradas as discussões, coloco em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Próximo projeto é o 292.5/2021, autor deputado Márcio Machado. Este projeto
ele institui o selo segurança alimentar no âmbito do Estado de Santa Catarina, e esse selo para ser conferido aos bares, restaurantes e estabelecimentos congêneres que ofereçam ao consumidor a opção de refeição livre de lactose e de glúten, inclusive por contaminação cruzada. Na Comissão de Constituição e Justiça, nós não vamos entrar no mérito desta discussão, mas, analisando o que nos cabe nesse certame, o meu voto é inclinado pela aprovação desta matéria. Claro que esta matéria vai gerar bastante discussão na Comissão de Mérito, né? Mas não temos nada que obste, neste momento, a tramitação da matéria. Então, meu voto é pela aprovação. PL 292.5/2021, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Parecer às propostas de sustação de ato 1 e 2 de 2022. Autoria, deputada Ana Campagnoli e deputado Jessé Lopes. Esta matéria eu já havia feito na primeira sessão que participei. Nós havíamos juntado o projeto de sustação 2 a 1, né, fazer o pensamento, e agora eu passo a fazer a análise. Este projeto, essa proposta de sustação de ato, dispõe sobre as atividades essenciais da educação e regulamenta as atividades presenciais nas unidades das redes públicas e privadas relacionadas à educação infantil, ensino fundamental, nível médio, educação de jovens e adultos, EJA, educação especial, ensino profissional, ensino superior e afins durante a pandemia do Covid-19, estabelece outras providências. O nosso voto é pelo acolhimento das propostas de sustação de ato 1.7/2022 e 2.8/2022 para abrir prazo de 10 dias para que o chefe do Poder Executivo apresente sua defesa. É como voto nesse momento, presidente. Parecer ao processo de sustação de atos 1.7/2022 com apensamento do PSA 2.8/2022, parecer e voto do relator é pela tramitação e abertura de prazo para manifestação do Poder Executivo. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordo com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Na sequência, obrigado, deputado Mauro. Na sequência, deputado Fabiano da Luz. Bom dia, senhor presidente, dia, deputada Ana, deputados e a quem nos acompanha. Eu tenho dois projetos de lei para relatar. Eu vou começar aqui pelo mais simples, que é o relatório e voto ao projeto de lei 12.5/2022, que altera o anexo único da lei 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina para o fim de declarar de utilidade pública estadual a APEX, Associação de Pais dos Escoteiros de Xanxerê, de autoria do deputado Jessé Lopes. E o voto, senhor presidente, deputados, deputada Ana, o voto é pela aprovação do projeto de lei do deputado Jessé Lopes. PL 12.5/2022, de autoria do deputado Jessé Lopes, parecer e voto do relator é pela aprovação da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados, concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. E eu tenho também a mensagem de veto 782/2021, que é o veto parcial ao PL 123, de autoria do governador do Estado, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2022 e estabelece outras providências. Esse projeto, só lembrando que foi relatado semana passada, né, e tinha um erro num número da lei, que por isso nós estamos re-relatando o mesmo.
E eu vou também aqui poupá-los de ler as 13 páginas de manifestações que tem sobre o projeto de lei, até porque nós já tínhamos aprovado ele por unanimidade na semana passada e faltou só a correção de um dos termos, né? Por esse motivo, senhor presidente, vou ler só a parte principal aqui, porque precisa ficar registrado. No que tange à análise da mensagem de veto, preliminarmente, a respeito da admissibilidade do veto, observadas as condicionantes formais previstas nos parágrafos 1 e 2 do artigo 54 da Constituição Estadual, em caso de veto parcial e no mérito deliberar a respeito de sua manutenção ou rejeição nos termos dos parágrafos 4 e 5 da Carta Estadual. Assim, ao analisar esses autos, inferi primeiramente em relação à admissibilidade de veto em exame que os requisitos constitucionais formais requeridos à espécie foram totalmente observados. Portanto, o veto parcial oposto ao autógrafo do projeto de lei 123/2021 há de ser admitido. Ao vetar parcialmente o autógrafo do projeto de lei 123/2021, o caput assiste razão ao governador do autógrafo da proposição legislativa objeto da presente mensagem de veto, são, no meu entendimento, contrários ao interesse público, conforme apontado pelo chefe do Poder Executivo. Não vou ler todos os artigos aqui, porque acho que isso já foi superado pelos colegas, mas, em face ao exposto, voto pela admissibilidade da tramitação processual da mensagem de veto 0782/2021 ao autógrafo do projeto de lei 123/2021 e, no mérito, pela manutenção do veto governamental a ele exposto. Senhor presidente. Mensagem de veto 782/2021, de autoria do governador do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade formal e, no mérito, pela manutenção do veto. Em discussão, não havendo quem queira discutir em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram. Aprovado o parecer. Obrigado, deputado Fabiano. Passamos agora ao deputado José Milton Schaefer. Deputado Milton, senhores deputados, senhora deputada, de maneira bem breve, quero relatar aqui o PL 157 do ano de 2018, de autoria do Governo do Estado, que institui o Conselho Estadual do Idoso e estabelece outras providências. Esse projeto, a pedido do próprio governo, ele ficou parado aqui na casa, aguardando algumas providências, e em face da apresentação de uma série de emendas protocoladas que alteram muito o projeto de lei, entende-se necessário aqui uma nova avaliação por parte da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. E eu peço diligência desse projeto para a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, para manifestação acerca da matéria, conforme prevê o regimento interno. PL 157.0/2018, de autoria do Governo do Estado, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Quero aqui também, da mesma forma, o PL 398.3/2019, também de autoria do Governo do Estado, que institui o Fundo Estadual de Defesa do Consumidor. Esse projeto, da mesma forma, também recebeu uma série de documentos e emendas, e também documentos propostos pela OAB e pelo Ministério Público, de tal sorte que nos leva a solicitar também diligência para a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico Sustentável e também a Secretaria da Fazenda para sua manifestação acerca das emendas propostas e também de documentos colocados aqui pela OAB e pelo Ministério Público de Santa Catarina. PL 398.3
2019, de autoria do Governador do Estado, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, perguntam como se encontram. Aprovado o parecer. Presidente, PL 408, de 2021, de autoria da eminente deputada Luciane Carminati, que disciplina a admissão de pessoal por prazo determinado no âmbito do Magistério Público Estadual, os ACTs. Trata-se de um projeto de lei que, de acordo com a autora, tem a finalidade de alterar a Lei Estadual 16.861, que traz regra ao processo seletivo de contratação de ACTs no Magistério Público Estadual, por estender licença remunerada para tratamento de saúde de filhos menores de idade. Foi realizada a diligência aos setores do Poder Executivo, que, de forma única, recomendaram a impossibilidade de, através de projeto de iniciativa parlamentar, alterar a regra de contratação de servidores do Poder Executivo. E, ao analisarmos aqui na comissão, apoiado nos pareceres dos órgãos setoriais do Poder Executivo, coordenado pela Procuradoria-Geral do Estado e também pelos setores técnicos da Secretaria da Educação, entende esse relator que a proposição parlamentar sobre análise, além de estender o instituto previsto no Estatuto do Servidor Público a empregado seletista, que ocorre é que, quando contrata um professor ACT, ele não é do regime previdenciário do Estado, ele passa a ser regido pela CLT. E é toda uma legislação que, no caso aqui, não é de competência de iniciativa legislativa privativa do governador, é privativa do governador do Estado, que disponham sobre os servidores públicos do Estado e seus regimes jurídicos. Afronta a independência e a harmonia dos poderes do Estado. Afronta o princípio fundamental da preservação do Estado Democrático de Direito. E afronta a Constituição Estadual ao pretender autorizar o início de ação, despesa pública, não incluída na legislação orçamentária anual. Também afronta o princípio da legalidade ao desconsiderar o disposto dos artigos 1, 2 e 35 da Lei Complementar 741, de 2019, que dispõe sobre a estrutura organizacional básica da administração pública estadual, bem como afronta a Lei de Responsabilidade Fiscal ao apresentar desacompanhada das medidas acateladoras de que tratam seus artigos. Ante ao exposto, o meu voto é pela inadmissibilidade formal no prosseguimento da sua tramitação e no mérito pela sua rejeição por ser um regime diferenciado de contratação de professores através de CLT do PL 408.0 de 2021. PL 408.0/2021, de autoria da deputada Luciane Carminati, parecer e voto do relator é pela inadmissibilidade e rejeição da matéria. Em discussão? Presidente, esse é um projeto de lei que, de qualquer forma, haveria um pedido de vistas, né? Se fosse parecer favorável, haveria um pedido de vistas. Como o parecer é contrário, estou pedindo vista em gabinete. Vista em gabinete, o deputado Fabiano da Luz. Na sequência, quero relatar aqui a medida provisória 248, de 2021, de autoria do Governo do Estado, que altera as leis 16.160, de 2013, 16.465, de 2014. De uma maneira muito resumida, compete aqui examinar a admissibilidade da medida provisória em foco quanto aos seus aspectos constitucionais, inclusive sobre os pressupostos de relevância e urgência. Em linhas gerais, a medida provisória em apreciação tem como objeto alterar a legislação já citada, a adequação de indicadores qualitativos de produção que possam mensurar as atividades realizadas dentro das unidades hospitalares, em todos os setores da Secretaria de Estado da Saúde, bem como a inclusão de gestores da pasta anteriormente não beneficiados pela atual lei no tocante à remuneração, de modo a tornar mais profissional
à gestão em saúde no âmbito da Secretaria de Estado da Saúde. Assim sendo, pode-se afirmar, primeiramente, que a matéria objeto da medida provisória em referência não está prevista entre aquelas sobre as quais o chefe do Poder Executivo está impedido de editar norma, nem constitui reedição da mesma sessão legislativa da medida provisória, não deliberada ou rejeitada pela Assembleia Legislativa. Quanto à coexistência dos pressupostos da constitucionalidade de relevância e urgência para a adoção da medida provisória em questão, vislumbra-se suficientemente demonstrada nos autos, sobretudo à luz dos elementos trazidos na exposição de motivo, bem como o parecer da consultoria jurídica da Secretaria de Estado da Saúde. Ante ao exposto, à luz dos regimentos dos artigos 314 e 72, voto pela admissibilidade total da continuidade da tramitação processual da medida provisória 248/2021 neste Parlamento. Concluído o relatório? Desculpa, concluído. Medida provisória 248/2021, de autoria do governador do Estado, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Só deixar um... Fizemos uma... Deputado José Milton, vamos colocar, evidentemente, em votação, mas eu queria deixar aqui uma ressalva. Esse aqui é um projeto daqueles que não teria necessidade de uma medida provisória. Não tem nenhum fato que diz que, na verdade, está se reduzindo critérios para cumprimento de requisitos e está se aumentando deliberadamente salários, gratificações e por aí afora. Evidentemente que as comissões de mérito vão debater isso, mas esse aqui é realmente aquele tipo de projeto que diz assim, projeto eleição. Só deixar registrado isso, não havendo mais quem queira discutir. Em votação. Deputados, concordo com o parecer, pelo menos como se encontram, com o voto contrário do deputado Márcio Machado, e como presidente da CCJ não vota, mas fica o meu registro de manifestação. Aprovada a matéria com o voto contrário do deputado Márcio Machado. Continua com a palavra o deputado José Milton. Aqui... retirar de votação a medida provisória 249 de 2021, porque tem documentos que estão faltando aqui, nós já pedimos para retirar de pauta. E relatar o PL 020.5 de 2022, de autoria do deputado Kennedy Nunes, que dispõe sobre a cessão onerosa do direito de nomear estabelecimentos, instituições, equipamentos e edificações, espaços ou eventos públicos da administração direta e indireta. Ocorre que, ao examinar os presentes autos, constata-se a necessidade de consulta à Secretaria de Estado da Administração com o propósito de buscar instruir o feito com a manifestação de mérito acerca da viabilidade técnica do objeto do projeto de lei. Deste modo, requer-se a diligência para a Secretaria de Estado da Administração para manifestação acerca da matéria nos termos do artigo 71 do Regimento Interno. PL 20.5/2022, de autoria do deputado Kennedy Nunes, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, para nós como se encontram, aprovado o parecer. Obrigado, deputado José Milton. Passamos agora ao deputado Valdir Cobalcini. Muito bom dia a todos, senhor presidente. Bom dia. Deputada Ana Campagnolo, colegas deputados,
Projeto de lei 476.0/2021, de autoria do deputado Mauro de Nadal, que dispõe sobre a simplificação do licenciamento ambiental das intervenções destinadas à conservação, manutenção e pavimentação de estradas vicinais que se encontrem em operação. O projeto do deputado Mauro de 2021, no exato momento em que nós discutíamos a revisão do Código Ambiental, a meu juízo, está contemplado. É isso que o Código buscou, deputado Mauro, mas, para evitar qualquer dúvida, eu estou sugerindo aqui uma diligência ao IMA e à Secretaria de Infraestrutura para ver se esse é o entendimento desses dois órgãos. Se porventura não for bem esse o entendimento, não há nenhum problema de que a gente delibere esse projeto, que é esse mesmo o espírito, que para uma rodovia, quando se fizer a restauração ou a pavimentação, desde que não inclua supressão de vegetação, que ele esteja incluído no LAC, que é uma licença por compromisso. Então, eu faço esse pedido de diligência para ter a segurança de que, se os dois órgãos entenderem que sim, está contemplado, então não há razão por que prosperar a tramitação. Se porventura não, e nós seguimos, né, sim, com a tramitação, com parecer favorável, porque é isso mesmo que a gente quer. PL 476.0/2021, de autoria do deputado Mauro de Nadal, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, deputado Mauro de Nadal. Somente para a gente discutir um pouco mais esse tema, do que ele trata, né? Hoje nós temos muitas estradas de interior, né, dos municípios de Santa Catarina, que são estradas de chão batido, né? O cascalho, o saibro, como muitos falam, né? Em determinadas regiões é saibro, na nossa região é cascalho mesmo, né? Alguns municípios agora se usam da britagem nessas estradas, mas que a durabilidade também não é muito longa. São vias que estão ali sendo mantidas pelo município, muitas delas já ultrapassam a casa aí de 70 anos, essas estradas, né? E hoje nós estamos percebendo, principalmente lá na região da Merrios, através do consórcio, que já foi criado há vários anos, já são mais de 10 anos do consórcio, o deputado Fabiano está aqui, também foi um dos idealizadores daquele consórcio, onde nós estamos levando asfalto para o interior dos nossos municípios, né? É uma rodovia que já está lá. O que o município está fazendo agora? Só reestruturando ela, colocando uma base melhor, e, em vez do cascalho, ele vai deitar um asfalto sobre esta via, né? E aí, muitos municípios agora estão conseguindo buscar recursos através de convênio aqui no Estado de Santa Catarina, do governo federal. Os aumentos são aumentos desses produtos, o aumento no custo dos produtos é algo assim bem significativo. Sobe o combustível, sobe o produto, né? O asfalto tem muita correlação com isso, e orça um valor nesse momento, daqui 30, 40 dias nós temos outro valor, e a maioria dos municípios ficam pendurados nas ditas licenças ambientais. É uma rodovia que já existe, eu entendo que não há necessidade de novamente ir lá no órgão estatal pedir uma autorização para fazer uma recuperação, uma readequação desta via, até porque ela é necessária, né? O município precisa, o Estado precisa, porque ali passam a produção agrícola, mas passam também as pessoas, né? Eu vejo que é uma forma de facilitarmos a vida dos nossos prefeitos municipais, e a regra vale até mesmo para as rodovias estaduais. Vamos citar um exemplo, 283, SC 283, Concórdia, ligando até o município de Itapiranga. O governo do Estado fez licitação de alguns trechos dessas rodovias, e, por incrível que pareça, nós ficamos pendurados pela licença ambiental. Foi feito o contrato, né, ordem de serviço, o recurso disponível para a execução, e nós ficamos 6, 7, 8 meses aguardando uma licença ambiental sobre uma via já existente. Então, eu vejo que isso é o absurdo dos absurdos. E por isso que nós precisamos facilitar
tanto para o Estado quanto para os municípios, porque o cidadão não interessa para ele se tem licenças que têm que ser concedidas ou não, ele quer a obra, ele quer segurança para transitar nesta rodovia. Então, o tempo que a gente consegue facilitar a execução desta obra, com certeza nós vamos satisfazer o cidadão, porque todos nós que estamos aqui somos funcionários desse cidadão. Então, nós temos que dar uma resposta mais rápida, mais positiva para esses que esperam tanto. E o mais difícil, outrora, era conseguir recurso. Hoje tem recurso e nós estamos parados por causa de licenças ambientais. Não dá para se conceber isso, né? Então, eu vejo que, nesses casos, rodovia já existente dispensa essas autorizações, até mesmo para a recuperação de uma ponte. Tem uma ponte lá, naquela via, né, uma ponte de madeira, por exemplo, uma ponte em péssimas condições, o município vai lá fazer uma ponte nova, dispensa a licitação, já existe ponte lá, é só melhorar aquilo que já está posto. Então, eu vejo que nós estamos chovendo no molhado e, com isso, nós estamos perdendo tempo no processo de desenvolvimento. Correto, além de tempo, dinheiro. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Ofício 0160.1/2021, de autoria da entidade social, que solicita a alteração de lei que declara de utilidade pública a Câmara Júnior de Joaçaba e Hervaldo S. em Joaçaba. Hervaldo Este e Luzerna. Eu faço um requerimento de diligência à entidade, senhor presidente, para a complementação de documentos que estão faltantes aqui no processo. Ofício 160.1/2021, de autoria de entidade social, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento para a complementação de documentos. Diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, por isso como se encontram, aprovado o parecer. Projeto de lei 0018.02022, de autoria do deputado Mauro de Nadal, que altera o anexo único da lei 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para o fim de declarar de utilidade pública estadual a Associação Cultural Alemã de São João do Oeste, a CASJO de São João do Oeste. Senhor presidente, eu, quando percebi que estava pautado, entendi que, ao invés de fazer pelo sistema, eu não teria nenhuma dificuldade de conversar com o autor e assim tornar o processo mais rápido. Já passei a ele a necessidade de complementar os documentos. Tenho a impressão de que o mais rápido possível chegará ao nosso gabinete para fazermos o relatório. Então, eu peço a retirada de pauta. Retirada de pauta. Obrigado, deputado Cobalcini. Nós temos relatório e voto à mensagem de veto 593/2020, veto parcial ao PL 320.20, de autoria do governador do Estado, que altera a programação físico-financeira do plano plurianual para o quadriênio 2020-2023, aprovado pela Lei 17.874/2019. Com relação às emendas impositivas, três emendas que retiravam, que não constavam do rol de emendas impositivas. Então, o nosso voto é pela admissibilidade formal da matéria e, no mérito, pela manutenção do veto. Em discussão, deputado Márcio Machado. Presidente, só para título de esclarecimento, teve algumas emendas que foram colocadas para a entidade errada, por exemplo, foi para o Cisama e foi para... Esse não pode ser alterado nesse momento? Não, não foi esse. Esse veto é de três emendas que
tiravam de contas de despesas básicas e que não pode nas emendas impositivas isso. Então, é uma questão só formal do plano plurianual. Mas nessa toada que ele enviou esse veto, há possibilidade de a gente fazer uma emenda em relação a isso? Não consta. Tá bom, obrigado. Não consta. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Relatório e voto, mensagem de veto 1066-2022, veto parcial ao PL 7819, de autoria do deputado Kennis Nunes, que dispõe sobre a logística reversa de medicamentos para o fim de definir as responsabilidades na destinação dos medicamentos de uso humano e veterinário não utilizados com prazo de validade vencido ou impróprios para consumo descartados pelo consumidor no âmbito do Estado de Santa Catarina. Em suma, o veto limita-se ao artigo 5º do respectivo projeto, que determinou aos agentes da cadeia produtiva de medicamentos que se adequem à logística reversa em até 180 dias a contar da publicação. E o parecer da PGR recomenda o veto nos seguintes termos. A inconstitucionalidade apontada no artigo 5º é fruto de caráter coercitivo da norma editada em ponderação quanto à validade técnica e econômica, o que configura ilegítima intervenção estatal no domínio econômico, além de flagrante ofensa às normas gerais e aos procedimentos previstos na Lei 12.305/2010, Política Nacional de Resíduos Sólidos. O nosso voto, nesse sentido, a União editou as normas geral relativas ao sistema da logística reversa, através da Lei 12.305/2010, prescrevendo um rol de produtos sujeitos à política da logística reversa, mediante acordos e termos de compromisso firmados entre o poder público e o setor empresarial, e considerada a viabilidade técnica e econômica da logística reversa para novos produtos. Nesses termos, são obrigados a estruturar e implementar sistema de logística reversa mediante o retorno dos produtos após o uso pelo consumidor. Nesses termos, resumindo o voto, nosso voto é pela admissibilidade formal e, no mérito, pela manutenção do veto. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Relatório e voto ao projeto de lei 481/2021, de autoria do Governo do Estado, que autoriza a doação de imóveis no município de Agronômica e estabelece outras providências. Sobre os aspectos da legalidade, no que tange à legislação eleitoral, corroboro com o entendimento da PGE e da consultoria legislativa da Alesc, ao prever que a vedação em ano eleitoral é limitada à doação pura e simples por parte da administração pública em razão de configurar distribuição gratuita de bens. Entretanto, as doações que estabelecem contrapartida ou condição classificam-se como negócios jurídicos onerosos, logo, não estão obstadas pela norma eleitoral. Esse imóvel servirá para a construção de uma nova creche no município de Agronômica. Portanto, o nosso voto é pela aprovação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer. Pedido de diligência ao projeto de lei 26.009/2022, de autoria da deputada Marlene Fengler. A nossa diligência é a Secretaria de Educação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, pelo menos como se encontram, aprovado o parecer.
Projeto de Lei 29.3/2022, de autoria de entidade social, altera o anexo único da Lei 18.278/2021, que consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina para o fim de declarar de utilidade pública estadual a Associação Família Feliz de Blumenau. Cumprindo todos os requisitos formais, o nosso voto é pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como se encontram, aprovado o parecer. E o PL 455.6/2022, de autoria da deputada Marlene Fengler, a pedido da autora, nós estamos retirando de pauta. Era isso, senhores deputados, senhora deputada, agradecendo a participação de todos, pauta limpa, declaramos encerrada a presente reunião, convocando outra para horário e dia regimental. Bom dia a todos. No site do TSE ou na